Não pode crer. Jogar travesseiro da fogueira. Os caras fizeram rolê de me zoar aqui em casa, Wesley. O rolê uma hora virou zoar o Cauã, igual uns bobão. Cauã, você ficou puto por causa do travesseiro. Foi jogar o travesseiro. Foi jogar o Eu travesseiro tava tipo fora. 0% puto e todo mundo me zoando. E eu só observando. Daí você foi jogar o travesseiro fora e o travesseiro voltou do seu pé, velho. Foi muito engraçado. Se eu nem conheço as regras, como é que eu posso estar desobedecendo? Engraçado é esse First Blood aqui, ó. Ah, eu já ouvi falar da Rosa Negra. Quer dizer, eu sou um grande... Não era ela? Nossa, fudeu! Vixe. Isso daí o que, mano? Vai sair 2 First Blood mesmo. Nossa, Deus. Eu vou te mandar de volta pra... Sei lá de onde Que veio. merda, velho. Sentiu isso? É a dor da pura habilidade. Sentiu isso? É a dor da pura habilidade. Coração que se apaixonou por alguém que te amou. Os dragões se reúnem. Temam a mim. Pumba. Sucumba. Como diria Nasus. Apelou em tudo. Mama. Don't need to make you cry. Tô batendo no mato. Eu só bato em creep Nenhum só, plano Heitor, pelo jogo. sobrevive Só quando bato em eu creep. entro em cena. Eu descobri na partida passada que tem que matar os bonequinhos de vida vermelha. Sabia não. Quê? Sério? E fudeu. A Ganade. A Meu chama Deus. purifica. Eu nunca erro. As pessoas sabem que eu acho que dou um Ih, os caras têm masteria, hein? Ah, aqui tem um Yasuo, filho. E aqui a gente tem Yasuo, Fogo perdemos. cura. Wesley de aço, né? Não é qualquer Yasuo, né? Ah, porra! Eu trago a luz fervorosa. Inimigo foi eliminado. Caralho, matei um bonequinho da vida vermelha, velho. Esse é o Eu objetivo do jogo, A então. chama Meu dinheiro? purifica. Ganhei dinheiro, velho. Caralho, maior jogo zoado, né? Você mata os outros e ganha dinheiro, velho. Olha o ser humano onde chegou, velho. Parece a vida real, né, mano? Amigos são que nem balões, né, velho? Se você der uma facada, eles explodem. Nossa, nossa, nossa. Não brinca perto dessa Shaya, não, que ela tá brava. Talvez na próxima eu use as duas mãos. Flashou aqui, flashou aí. O mundo se cala. Nossa. Ovo, ovo, bate no ovo. Masteri. Você eliminou um inimigo. E nunca mais esqueça esse nome. Isso. Totalmente atrasado, né? Claro. Colocou. A ascensão dos Ah, mas pega level 6 e fica parado. Nossa, tem Timo também, velho. Sei. Eita porra. Toma. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Nossa, traguei. Um aliado foi eliminado. Ai, Eu só vi o jogo antes disso. Chegou o Yasuo. Chegou, bora. Não, mano. Em que fase que eu tô? Mata, caralho. ai, poder errado. Puta que pariu. Neutralizado. A hora se aproxima. Kills foi eliminado. Eu
Eu vou omitir esse pequeno Não quero deslize morrer, no vou seu pegar relatório de vidinho. expedição. Isso. I don't wanna die. For this I'll get the life for you tomorrow. Carrion. Nossa, tem timo lá, né, mano? Nossa. Um aliado foi eliminado. Filho de uma puta. Um inimigo foi eliminado. Não briga não, velho. Espera eu chegar pra ganhar dinheiro. Mano! Um inimigo foi eliminado. Dragões reconhecem mentirosos. E para eles não há Caralho, tô perdendo todas as kills aqui. Os caras tão roubando. O Jarro Pluma-Luz nunca desiste. Ele aprendeu isso comigo. A luz nunca desiste. Torneirão. Se tá numa ruína, então eu posso saquear. Fudeu. Agora eu tô aqui. Vixe, Que isso, velho? Neutralizado. ixi. Ih, ele tá de Dark Star, feio. Ser explorador é de família. Pulou. Tá no sangue. Pegou. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Eu trago a luz Foi eliminado. Congonha. Nossa, é do lado. Ah, se ela... Ué, foi no outro maluco e deixou ela me deletada. Tô tiltada agora. Como que é? Neutralizado. Você me deixou morrer, velho. Porra, que merda, hein? Neutralizado. Caralho, Double kill inimigo. Droga, né? que merda. Pô, foda, né, mano? Putz. Merda, você morreu. Filho da puta. Vou xingar agora, filho. Próxima vez eu vou lembrar de Boatos observar sobre a que morte dessa vez eu não foram vi exagerados. você morrer. Você que morreu. Como é que tá seu frag? Eu vou te zoar, hein? 4/2, que lixo. É o Yasuo do meu time, então. Famoso ácido Que isso, velho? Essa mina vai me matar, mano. Olha, o Master, tomou na cara ali, pá. Adquirir. Porcaria de terreno. É tudo culpa do brilho daquela pedra. Ah, mano, eu já tô como já? Fudido, velho. Porra do meu Estamos furacão que não vem, mano. Vou pegar as vidinhas. Um aliado foi eliminado. dragões se reúnem. Inabalável. Eu não erro nem de olho fechado. Inimigo foi eliminado. Precisa de um mapa. Tô lindo. Aguente! Caralho, aí é foda. Nenhum livro vai te ensinar isso. Ó, o Master, vai vir, hein? Inimigo foi eliminado. Do jeito que esse Master matou, Um viu? aliado foi eliminado. Belo tiro, eu. Bate aqui. Sua equipe destruiu uma torre. Sabotagem cai tão bem. Esse Master aí vai ficar grandão. Parece perigoso. Vamos aí. Eu jurava que ela ia continuar andando. Delay. A gente vai encontrar uns artefatos valiosos, matar uns vilões, quem sabe até salvar o mundo. Sabe como é, né? Coisa de herói. Vai ser irado. Você foi eliminado. Desceu lá da puta que pariu quando matar, Ó. velho. Achou
Nice, porra. É, ó, a gente tem que tomar cuidado que a gente não tem tanque. Tem o Heitor que é tão tanque. Tem 3 Wesley ADC. tanca pra nós. De volta dos mortos? Tá. Tem 3 ADC. Vamos lá, se ele arregaçar na E3 é 3 espadadas. O cara não faz nada. O fogo cura. Ai. Fala, vida. Um nome falso em demais. Diabo de uma Sentinela da Luz, 8ª hora. Toma. Ai. Ah, não. Ah, não. Agora entrou na minha mente. Um aliado foi eliminado. Filha da... Neutralizado. Neutralizado. Nossa, a flecha certo. Este. Você 19 é eliminou 19, o boys. inimigo. Esperar 10 de gold na básica. Eu espero que ninguém tenha visto isso. Ah, mas como assim? Sua torre foi destruída. arranja um trabalho de verdade. A chama purifica. Ai, cadê o cano pra passar de fase? Por que o Heitor não instala Discord, né, Perguntas mano? impossíveis são meio que a minha especialidade. Por que o Heitor não instala Discord, né? Talvez na próxima eu use as mãos. Tecnologia, pô. Bagulho de tecnologia não é com o Heitor, não, pô. Tecnologia é moda antiga, velho. Ixi, ixi. Nossa, ficou cozado. Vamos. Nossa, quanto cocô ali, filho. Quando você tem talento, não tem essa história de tiro de sorte. Não, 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 não. Um aliado foi eliminado. A bênção do fogo divino! O inimigo foi eliminado. Inimigo enfurecido. Não, ele matou ainda, velho. Matou ainda, matou. Eu não vi ele Cadê chegando. ele? Ah, ele morreu. Inimigo. Não, não. Este. Não tô fazendo nada, mano. É nóis. Solta LeBlanc, mano. Solta LeBlanc só e já era. Sua torre foi Nossa, destruída. time. O Inib tá down, velho. Vai lá, Wesley. Defende o Inib, eu tô chegando. Tem que defender o Inib, vai. Você consegue, pô. Tá com medo de quê? Seu peidão. inimigo foi destruído. Vai morrer agora porque não esperou o Inib cair. Inimigo foi eliminado. Cadê o filho da puta? Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi Aí me eliminado. matou ainda. Legal. Neutralizado. Ah, mano, não Heitor, acredito. cara. Heitor. Double Vai, kill. mata. Inimigo. Ih, não matei. Vai morrer sim. Neutralizado. Eu tô muito fraco, velho. Ezreal sai vitorioso! Isso, porra. Estourou um cocô em mim. Eu tava parado. Ué, Sentiu isso? É a dor da pura habilidade. tava mole a bosta. Pô, 200 de gold aqui na base, pode ser? Neutralizado. Bastante, né? Porra, e nunca mais é, a esperar Shaya o foi final vista do- no mapa, é isso mesmo? Hã? Nunca mais a Shaya foi vista no mapa? Cadê ela? Tira tudo aí, ó.
Aí. Ou não morre não, hein? A luz Por favor, não morre agora fervorosa. não. A ascensão dos ventos. Os boatos sobre a minha morte foram exagerados. Qual que é a sequência? Quem cuida do Mastery e quem cuida da Leblanc. O resto nós mata. Eu posso soltar ele branco. Achado não é roubado. Se eu lutar o Mastery, acho que é bom. Pega ela, pega ela, pega ela, pega ela. Ai! Que isso? Mastery, meu? Mastery, Mastery. Um aliado Ah, mas é impossível. O Mastery tá sendo cuidado lá. Tá bosta. Vai, caralho. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Pô, ele tá com mais medo de morrer do que matar. Vem da penta não, vai vir da penta não, vai vir da penta não, trouxa. Toma, Descer a ferro e fogo preparado. Toma. Nenhum livro vai te ensinar isso. toma, Caralho, time, meu. toma. Bora, bora, Ganad. Tem Tô último? iniciando o bagulho, mano. Não foi um erro, foi um... Sua torre foi destruída. É pra cima. Neutralizado. Ah, velho. Que isso, Um mano. aliado foi eliminado. Bosta, fui solado pelo Timo. Nossa, eu também. O Inimigo. que tá acontecendo? Continuo dando dano, é isso? Eliminou um inimigo. Ele deixa a gente cego, né, mano? A gente só tem a DC nesse time aqui. Ah, é verdade. Ele só consegue deixar um cego. Na verdade, não. Ah, ele deixou eu, matou eu, e o Ganad foi nele e ele deixou o Ganad. Não foi ao mesmo tempo. Tem que ir junto, então. Vou lembrar disso aí. Na próxima vez. Tem o limpador de bosta ali, tem o Gary ali. Liberar chamas. E o Gary? Confirmado. Eu pago um serviço. Fiz aqui, Wes, ó. Confia, confia. Fiz bem aqui, ó. Sou lindo. Nossa, tipo, nossa, a gente passou muito perto desse Qual mundo. será esse tal de League of Legends? Seu inibidor ressurgirá em Bom é breve. que ele gasta esse cocô dele. Ai. É, você só não pode tomar assim, entendeu? Quando tiver nos É. creeps, os creeps explodem. Se puxa, podre. Parece que o mundo enlouqueceu. Nossa, Vou falar que é ruim. Um aliado foi eliminado. Ah, mano. Ah, esse filho da puta fica invisível, velho. Eu matei, eu matei. Kill inimigo. Matou o quê? Sei lá. Killing spree inimiga. Ah, time. Inimigo foi eliminado. Um aliado Ai, foi pegadinha, não eliminado. bate não. Ace. Ah, o cara dá 3 tapas, mata, fica invisível, volta, dá 3 tapas, mata, fica Seu invisível. inibidor foi destruído. Neutralizado. É, isso aí. Um aliado foi eliminado. Olha que porra de slow. Neutralizado. Nossa, mano, eu tô jogando igual um cocô, velho. Ah, é um cocô firminho ou um cocô bolinha? Ou tipo de Cocô de areia? timo? Não dá nem pra falar que é um cocô de time, porque o cocô do time tá arregaçando. Os dragões se Vamos, gente, última ofensiva. Vai agora que eles têm que estar com 2 mortos. Tem que ser agora. O mundo se cala. Hasagi! Mas vocês têm Peguei. 2 mortos, o time deles tem que ser. Um inimigo foi eliminado. Boa. Boa, boa. Continua, vai, vai, vai. Vai. Tomou 3. Um aliado foi eliminado. Mano, eu fui explodido, velho. Vou Fui aqui explodido. atrás. Nada, mano. Eliminado. Botou tudo Double kill inimigo. meia-noite. Ah, esse jogo aqui não dá não, gente. O Double pique kill deles é muito bom, inimigo. velho. O cara tem tudo. Nossa.
Vai, filha, ataca! Ela não pode, ela tá cega, Wes. Este. Ela tá Caralho. cegueta, cara. Calma. Steve. Aí é foda, eles deram sim, mano. Só pra eles não ganhar. Eles ganharam, mano, do mesmo jeito. Derrota. Ah, não destruiu o Nexo, a gente se rendeu. Minha consciência tá Mostra o tranquila. Nexus destruindo no final do mesmo jeito, mano. O Nexus não caiu, feia, não é o objetivo do jogo. Mas não mostra o Nexus explodindo no final? Ah, verdade, cara. Ah Você lá. tem um ponto. Ah, é uma conversa, né? Ó, é uma lógica que Mano, a os gente dois estão sempre- certos, né? Os dois estão Na certos. argumentação, a gente sempre chega numa conclusão, entendeu? Não, os dois tá certo, né? Mano? Essa Não, aqui é a tá parada. certo, o Heitor tá errado. Só não pode tentar convencer o Thiago. Não, Thiago, não dá. Se souber Quem ele que é esse aí? tá falando dele. Quem que é esse aí? Nossa, ganhei um baú. Thiago, eu conheço? Virgin Chain Essência. Nossa, Resolve mano. é o baú, Ganhei 2 velho. baúzão. Essa Tristânica. Vocês Tá são de Melba? rato, tá de rato. LeBlanc com Congregação das Bruxas. Vamos, Espera a mano. cápsula. E se o Ganad Vocês clicar em vão parar encontrar já? partida ali embaixo? Será que dá bom? Sim. Orbe Guardia Estelar, árvore 2. Maravilhosa e Nasus Quebra-Mundo. Ah, pera aí, eu vou poder rodar skin que eu tenho 12 skins igual. 3 skins igual, na real. Porra, várias skins, mano. Veio Alguma um baú, plástica. uma chave, no Fiddlestick, festa surpresa. Agora a gente abre o baú, calma aí. É isso, meu LOL crashou.